Tarde, colegas parlamentares que nos acompanham aqui no plenário. Tinha percebido a presença antes dos nossos amigos Chico Werner, Charles Esper. Quero fotos inicialmente da reunião que tivemos na última sexta-feira à noite na Rua Jordânia, na Velha Grande, com o secretário Rafael Jens, onde tratamos de algumas demandas ali da região da Armancrates, em especial das pontes de madeira que estão podres, e desde 2013 temos reivindicado a manutenção e reforma, situações essas que já repassei ao líder do governo e que espero que em breve seja resolvido. O secretário se comprometeu com a comunidade a solucionar esses problemas com brevidade, pois constatou que o estado dessas pontes é crítico. E eu não farei mais requerimentos e indicações, porque já perdi a conta quantos foram feitos e agora queremos apenas as soluções. A mesma coisa com relação à Ponte Penso na Germano Krieger, a popular pinguela que há mais de um mês foi retirada ali pela prefeitura e deixou cerca de 300 famílias prejudicadas ali na região do CAIC. Técnicos da Secretaria de Serviços Urbanos entendem que deveria se aproveitar a oportunidade para investir em uma ponte de concreto, o que muito antes de ser vereador já vínhamos cobrando. Porém, se esse for o caminho, uma passarela provisória com urgência precisa ser feita no local. Eu tenho algumas fotos ali realmente que preocupantes. Olha só essa foto aí. Olha o que essas crianças, alunos do CAIC, se aventuram a fazer devido à retirada da pinguela. Olha aquela criancinha pendurada no ombro do irmãozinho, aluno do CAIC, atravessando, arriscando a vida no Ribeirão devido à falta da pinguela. Então, assim, a questão é crítica, né, ali. Então, cruzando por dentro do rio, pela água poluída, correndo risco de, quem sabe, inclusive, pegar uma grave doença ou se machucar em algum vidro quebrado, sei lá. Então, não é brincadeira essa situação. Nós vamos fazer uma nova reunião com a comunidade sobre esse problema e queremos atitude para resolver essa novela. Fotos na sequência da visita que fiz ontem à tarde no bairro Água Verde, acompanhado da secretária de Saúde, Maria Regina, e sua equipe, verificando o andamento das questões relacionadas à realocação do SF Walter Reiter para o novo espaço, infelizmente locado ainda, mas que se faz necessário, ali na rua Guilherme Perner. Essa realocação, o vereador Marcelo, que aqui não se encontra, já era para ter ocorrido na administração passada, quando eu era, inclusive, presidente do Conselho Regional de Saúde da Grande Velha, e ficou nas promessas. Tinha sido visto um imóvel ali na rua Arthur Manto, o vereador Becker lembra disso, acompanhou juntamente, depois nada saiu do papel. Temos registros, inclusive, dos presentes naquela ocasião, se comprometendo com isso, arquivados. Mas, enfim, junto à atual administração, em apoio a essa necessidade, continuamos trabalhando nesse sentido. Acompanhamos as reuniões do Conselho Local do SF Walter Reiter, juntamente com a equipe de saúde, Associação de Moradores, enfim, onde se decidiu dar sequência, carta branca, à Secretaria de Saúde para avançar nas negociações desse novo espaço, que a princípio ficará melhor centralizado, espaço amplo, maior qualidade para o atendimento, para a equipe poder trabalhar e com possibilidade futura de implantar mais uma equipe de saúde, onde já existe a proposta de poder redimensionar a abrangência do atendimento nessa região, para que algumas ruas dessa comunidade, que hoje são atendidas lá no Nair Neves, no Ribeirão Branco, possam voltar a ser atendidas mais próximas de sua casa. A licitação para adaptação dos espaços e mobília já foi feita, o projeto. É esse aqui que eu quero mostrar, né? O vereador realmente tem interesse sempre de buscar conhecer os projetos, fiscalizar o que está sendo planejado. Esperamos que o SF Walter Reiter possa estar em seu novo espaço, melhor atendendo toda a sua área de abrangência o mais rápido possível. Fotos do último sábado à tarde, estivemos na rua Maria Pinheiro da Silva, novamente, onde o povo está revoltado com a situação de abandono com essa rua. O vereador Vanderlei também, que conhece essa rua, onde esperamos que desta semana não passe as atitudes, também por parte da Secretaria de Serviços Urbanos, para dar dignidade aos moradores dessa rua. Vereador Vanderlei, que lá tem alguns amigos também, seu Azélio, entre tantos outros, que não aguentam mais a situação caótica que se encontra essa rua. Fotos de alguns eventos na sequência, tivemos presente aí na Associação de Moradores do Morro do Tubarão, a associação essa que sempre pode contar com o nosso apoio. Continuamos reivindicando, por exemplo, a linha de ônibus lá, pode ser o micro-ônibus. Aqui o recado ao senhor Vadinho de Seterbe. Também estive no Castilho Germano Tide, nas Bodas de Ouro do seu Engelberto Sailer e Dona Laurita, comemorando seus 50 anos de casado, popular Opa Zaila, né, da Banda Municipal Germânica aqui de Blumenau. Uma linda festa em confraternização, fica aqui as nossas homenagens. Estive no domingo também na festa em comemoração aos 16 anos da Paróquia Santa Cruz, na Velha Central. Parabéns também a todos que fazem parte desta grande comunidade e pelo lindo evento realizado. Falando em festa, foi grande a festa, e que diga o vereador Vanderlei, no último domingo, também com a inauguração das obras de pavimentação da Rua Chipre, São Domingos, Bruno Schreiber, obras que contaram com o apoio do nosso deputado federal, Décio Lima, trazendo recursos federais, através de emendas parlamentares, para serem investidos aqui na cidade. Parabéns à atual administração por fazer diferente nesse aspecto da anterior, vereador César Sim, que perdia de propósito os recursos federais que se colocavam à disposição na cidade. Outras obras com recurso federal tão criticado por alguns, serão entregues em breve em nossa cidade, ampliação do AG da Velha. Tratei com a secretária de Saúde ontem, inclusive, também sobre os prazos, a pavimentação da Rua dos Imigrantes, a Rua Rodolfo Frotner, que já tem seu edital publicado,
teve seu edital publicado dias atrás, das novas pontes para a área de educação com relação às novas creches, através do Ministério da Educação, e por aí vai. Estão falando também, senhores vereadores, quem nos acompanha, que o povo vai às ruas dia 15. Vão protestar contra isso, contra aquilo, contra a corrupção. Ok. Acredito que seja também contra a corrupção em todo o país, em todas as esferas e segmentos, em todos os partidos, contra também os empresários corruptos, os sonegadores, contra os eleitores corruptos também, contra o tapete negro, contra o aumento da passagem de ônibus aqui em Blumenau e um transporte público sem qualidade. Acredito que vão protestar também contra o aumento do IPTU, contra o aumento da taxa de lixo, do esgoto, através da Foz, agora o Odebrecht, que tem sido um peso na vida das pessoas. Contra as questões do transporte escolar denunciadas pelo Ministério Público, contra a falta de segurança pública, responsabilidade do Estado, contra a falta de vagas em creche, valorização de servidores públicos, as altas faturas de água abusivas nos condomínios Minha Casa Minha Vida, com pautas nacionais, estaduais e locais, e que não sejam, espero, manipulados pela elite, pela oposição, pela imprensa parcial, pela maçonaria, por quem tem o poder e quer o poder pelo poder e não tem, de fato, interesse de resolver os problemas do nosso país. Obrigado pela tolerância, presidente.